seus efeitos ainda dominam em minhas lembranças. Só me distanciam do fim da batalha travada em tentar te esquecer. Te vejo nos meus sonhos me devolvendo o céu. Então sinto na boca o gosto do mel que eu sentia sempre que beijava você. Como é que é, Goiânia? Só segue esse romance. E o efeito do seu beijo me deixou assim. Preciso de um remédio que diminua a dor que no meu peito invade. Que me cure ou me ajude a esquecer. Preciso de um antídoto que salve esse amor, que tire os sintomas que me causam dor. Eu não sei mais o que vou fazer. Se pra curar o meu remédio é você. Seus efeitos ainda dominam em minhas lembranças. Só me distanciam do fim da batalha travada em tentar te esquecer. Te vejo nos meus sonhos me devolvendo o céu. Então sinto na boca o gosto do mel que eu sentia sempre que beijava você. E aí, Goiânia? Só chega esse romance. O efeito do seu beijo me deixou assim, assim. Preciso do remédio. Preciso de um antídoto que gire os sintomas. Eu não sei mais o que vou fazer. Se pra curar o meu remédio é você. Eu preciso de um remédio que cura essa saudade, que diminua a dor que no meu peito invade. Que me cure ou me ajude a esquecer, a esquecer. Preciso de um antídoto que salve esse amor, que tire os sintomas e me causa dor. Eu não sei mais o que vou fazer. Se pra curar o meu remédio é você. São os efeitos aqui em Goiânia. Podemos dizer que Cláudio já tem um novo termômetro. Significa que antes da Expo Cláudio, tínhamos um comércio e, consequentemente, após a Expo, podemos dizer que o comércio foi muitíssimo acelerado. No setor de combustíveis e serviços aos visitantes e turistas, também, Luana? Sim, o nosso movimento dobrou, todos os profissionais trabalharam em seus horários, tivemos que revezar novos turnos e, mesmo assim, tivemos momentos de aperto. Esse rush faz parte do estar de plantão e o pessoal curtindo a festa? Com certeza. Atenção de Cláudio para todos os visitantes e turistas, é isso? Isso mesmo. No setor da alimentação, também não dá para ficar parado. Como é que é isso, Leninha? Não dá para ficar parado em rodeio e também nem de barriga vazia. Como é que é? É isso mesmo. Época de rodeio, Expo Cláudio, tem que sair com a família, comer fora, dar um passeio, conhecer gente nova. Tá cheio de turista na cidade, tá muito legal. Você acredita que também o financeiro da cidade esteja motivado e isso é um fator de sucesso para todos os organizadores? Com certeza, tem muita gente fora, o comércio está muito mais movimentado, né, nos dias da Expo Cláudio, isso é muito importante para a cidade, para a gente que é da cidade, né, está muito legal. Tamanha emoção e aventura no 40ª Expo Cláudio. Para nós que viemos pela primeira vez aqui em Cláudio, para competir, fica muito satisfeito pela cidade, ser muito hospitaleira, e para nós... É uma emoção muito grande estar participando dessa competição.
No currículo dessas lindezas, você pode chamá-las e explicar um pouquinho para nós como tem sido a trajetória de eventos para elas? Nós estamos começando agora a trajetória com elas, porque a Isabela tem 11 anos apenas, então para competir à noite fica um pouco complicado, porque tem a questão do peso, às vezes a égua estranha um pouco o recinto, então é mais complicado. Então a Isabela não competiu esse ano. Agora a Jéssica já consegue o peso, né, que é os 65 quilos mínimos, né, para estar participando dessa competição. Para nós é a primeira vez que está vindo um rodeio assim, de maior porte, porque sempre a gente participa de provas, mas é durante o dia. Então, para a gente é a primeira vez que a gente está participando à noite. E aí, querida, como está sendo participar da 40ª Expo Cláudio? Muito bom, né? Porque é a primeira vez que eu venho aqui participar nessa cidade. E eu, desde pequenininha, eu gosto de montaria, prova. E muito bom. Deixar a poeira de Carmo do Cajuru e participar deste evento, vale a pena? Vale a pena e muito. Porque a gente tem que começar. Se a gente quer um destino na vida da gente, o objetivo, a gente tem que correr atrás. Não adianta ficar de braços cruzados, a gente tem que sair para outra cidade. E você, pretende seguir carreira e acompanhar nessa trajetória? Sim. Pai, mãe, todo mundo, vó, avô, juntando e mandando a gente voltar para casa. 40ª Expo Cláudio, dá para voltar para casa cedo, gente? Não. A gente quer encontrar os amigos, a gente espera por um ano, né? É, muita vontade de ir, os cantores também são muito bons, muito ótimo o show lá, muito bom. Não dá vontade de voltar cedo. Os shows, você esperava mais ou você gostou da coletânea que os organizadores trouxeram? Eu gostei muito, muito bom. O Pão Nosso de Cada Dia também presente na 40ª Expo Cláudio. Houve muita movimentação, podemos dizer que houve aceleração do comércio nesse setor também? Sim, teve muito movimento, na parte da manhã, na tarde, muito movimento mesmo. E precisava bastante de reforço, de manhã como à tarde. Agora, como se diz, hoje está mais tranquilo, está mais calmo. Touro na invernada, cerveja gelada e mulherzada. Preferência? Mulher. Garrei muita mulher nessa festa. Nossa, tô com a boca até doendo. Tanta mulher que eu garrei nessa festa. Ô Giovanni, você não tá complicando a sua ficha pra quando você chegar lá na sua cidade, não? Não, tô não, não sou casado, não. 40ª Expo Cláudio, cerveja e mulherzada. Pra que lado que você tá correndo? Do lado das mulheres, Ada. Dizem que o 40ª Expo Cláudio não tá com nada, não tem mulher nesse evento, não. Mas tem muita, nossa senhora. Ih, muita. Pra que tanta mulher nessa festa da 40ª Expo Cláudio? É porque assim, ó, estamos barrando a portaria, mulher feia não entra, que só queremos moça bonita, que assim, é igual você, você é muito bonita, não pode entrar mulher feia. Aposto que você teve desconto, alguma coisa, porque aqui moça bonita tem desconto pra tudo, entendeu? Aqui, complexo de mulher feia nesse 40ª Expo Cláudio, fica pra ano que vem, é isso? Isso, se Deus quiser. Porque assim, 40ª Expo Cláudio, ele inteirou 5 mulheres que garrou, juntando os anos tudo, deu 5. Aqui, acabei de flagrar aqui, de cabeça baixa, pensativo, de mal com a vida. O que que tá acontecendo? Meu ex-amor me largou. 40ª... Do novo amor. 40ª Expo Cláudio, tem de tudo nesse Cláudio. Eu já não sei mais o que eu pergunto, porque cada um tem uma saída. Como é que foi a sua saída hoje? Como que foi? Para agora! A festa desse ano tá até boa, tem que melhorar mais. Questão de estrutura, tá ótima a festa. Melhorando mais, ano que vem trazendo um show melhor. Muito obrigado. A festa é excelente. Falta uma estrutura, uma pessoa muito humilde. Kiki Cláudio,
É o povo mudo, entendeu? Como é que se diz? O povo faz os outros. Aqui é uma cidade de carinho. Tem que todo mundo divertir. Aqui é uma cidade povo humilde, sincero, honesto. E um abraço pra todo mundo, fique com Deus. Uma boa tarde a todos aí. Estamos aqui hoje com o aniversário que foi ontem. Parabéns aí pro nosso amigo Guilherme. O que você tem a falar da 40ª Expo Cláudio? Essa festa é boa demais. Vai conseguir o meu amigo Liquido falou. Tem jeito não, só. O Zezinho falou que fechou a zona, tudo. Liquido, tu Liquido. Ó, gente. É. Alô, eu não gosto de mulher, mas não importa não. Estamos aqui com o nosso amigo Tirisbio também. Espera aí, Liquito. Eu vou passar a palavra pro nosso amigo Liquito. O nosso amigo prefeito. Prefeito que usa a calça pra cima do umbigo, pra mim não é homem. Calma aí, gente. Vamos duvidar da masculinidade não. O Tirisbio tem mais a falar. Fala aí, Tirisbio. Acabou com as quintas de prazer. É, gente. O povo tá sentindo a falta aí lá do nosso amigo. Saudade, tá, todo mundo, tá. Mas tá falando na boa do Vantuim. O prefeito é a nossa boate nossa. O Vantuim era a nossa alegria, entendeu? Acabou com a alegria de todo mundo. O prefeito aqui de Cláudio, acabou com a alegria. O Vantuim era o povo da gente. É a nossa alegria, né? Todo mundo iria passear, descansar, né? Massagem, entendeu? Aí, embargou. Agora, volta Vantuim. Volta Vantuim. Ah, quem que é? Que legal, Dona Helena, na 40ª Expo Cláudio. Como está sendo o evento? Como está sendo o retorno financeiro, Dona Helena? Está surpreendente. Muito bom. Primeira vez, né, nesse mandato agora, deu uma virada. Está uma beleza, viu? Muita gente de fora, lotado. Então, tá uma surpresa. Só gente bonita. A Expo Cláudio voltou, ó, a todo vapor. Dona Helena, o horário da madrugada, há dificuldades na segurança ou podemos dizer que o evento está completo? Tanto gente bonita, quanto dinheiro e quanto segurança? Tudo. Então, um exemplo, não teve nenhuma confusão, a segurança está 10, a fiscalização, não tem problema nenhum, não tem confusão nenhuma, só diversão. Superou a expectativa? Superou, superou. Tivemos que dobrar o dia inteiro, a noite, madrugada, a gente deita às 6 horas da manhã. Vale a pena a exaustão? Vale muito a pena. Tem 13 anos que eu venho aqui e quero voltar sempre. Não, eu gosto demais, aqui há 13 anos eu venho aqui, eu venho na festa da Índia, eu venho no rodeio, então eu me considero uma claudiense aqui da cidade. Seja bem-vinda. Amiga de todo mundo, amiga de todo mundo. Segurança, ousadia, proteção. O que está mais em voga na 40ª Expo Cláudio? A gente está mais vendo a segurança dos públicos que estão vindo aqui e principalmente, né, que está tendo muita criança. Então a gente está voltando totalmente para a segurança para não deixar nada passar. Alguma recomendação especial? Com certeza. Todo mundo que vier, gente, vem para divertir, nada de briga, porque aqui, gente, tem muitas crianças. Hoje em dia o público está voltado mais para criança, não somente adulto. As crianças muito curiosas querem participar da Expo Cláudio. Então venha para se divertir com educação e respeitar a todos, principalmente o nosso trabalho. Você ou seus colegas tiveram alguma resistência digna de registro? Ainda nenhuma. Se podemos dizer que 40ª Expo Cláudio, de ponta a ponta, segurança, dedicação ostensiva. Parabéns. Fiquei sabendo que vocês estão vindo por causa dos touros, é verdade? Ué, touro não, ué. Nós vem por causa da mulherada aí, ó. Um show bonito que igual ontem, cheio de mulher. Nós vem aí pra arrumar uma gatinha aí, né? Tá valendo a pena, 40ª Expo Cláudio? Ah, mais ou menos. Fala essas coisas, não. Tá, não. Tá. Seu nome? Berton. Berton? Isso. Mas precisa ser bonito assim pra entrar na 40ª Expo Cláudio? Não.
observariam, que digno de nota, que pra gente colocar melhor da outra vez? Vamos lá. Eu acredito que seja... Eles mudou totalmente o rodeio ali dentro e a estrutura do rodeio mesmo, o locutor, a boiada, tudo isso. O circuito ficou a desejar? Ficou a desejar. Podemos dizer que a expectativa para a 41ª Expo Cláudio está valendo? Isso, eu acho que tem que mudar para melhor, porque tá, eu, pelo menos pessoalmente eu não gostei. Estamos tendo a honra de fazer a cobertura pela TV Portal, do www.portaldecláudio.com, da 40ª exposição. É Cláudio, mais uma vez, sendo anfitriã em tantos níveis de turismo, investimento, ciclos de comércio, poeira, campeonato, peões, beleza, visitantes, famílias, tudo isso conjunto e em sintonia com a segurança e principalmente a qualidade de todos os envolvidos, faz dessa cidade de Carinho, mais uma vez, ser anfitriã de um evento dos melhores, o melhor do Centro-Oeste Mineiro. Parabéns, Cláudio. Parabéns, cidade de Carinho. Aqui, rodeio tá no sangue. E no WW, Portal de Cláudio, também. Temos aqui o empresário, o cidadão e o claudiense. 40ª Expo Cláudio, Keldo. Olha, eu, na opinião que eu posso dar, vai ser sempre de elogio, porque eu gosto demais de rodeio. Né? Estou presente, quase que pode falar que 24 horas dentro do parque, é porque eu gosto muito. Rodeio. Achei que foi muito bom, excelente. As aberturas foram bonitas. As rainhas estão aqui para comprovar que não precisava de. Não tem jeito de ter nada melhor, né? Na primeira linha, show. Foram bons, os que eu vi foram bons, que eu não vi todos. Agora, eu acho só que faltou um pouquinho assim na proteção, sabe? Faltou um pouco na segurança e um pouco na área. De ambulâncias, que eu que estou aqui 24 horas, saio de manhã, vi que fez falta a partir de 3, 4 horas da manhã. Podemos dizer que segurança implica em sobrenome Carinho? Deveria ter tido mais para que Cláudio deixasse a assinatura e a marca de preocupação com visitantes e turistas? É, você falou tudo aí, Margarida, porque Carinho, já que Cláudio tem esse apelido, né, de cidade Carinho, a segurança faz parte muito, né? Faz parte muito, muito mesmo do que é Carinho. Porque quando acontece alguma coisa, acontece alguma confusão, alguma briguinha, porque um evento desse tamanho, de 10, 12, 15 mil pessoas ao dia, não tem como você evitar alguma confusãozinha. É um excesso de bebida, é um esbarrão, é uma mulher bonita que chama atenção, o namorado não gosta. Se a segurança estiver presente 24 horas, a gente não vamos ter confusão dentro do parque. Não tendo confusão, aí Cláudio vai poder manter esse nome de cidade Carinho. Representatividade, beleza, glamour, tudo isso é assinatura 40ª Expo Cláudio? Tá tudo muito bonito, a festa tá linda, um público muito grande, os shows são excelentes e tá todo mundo adorando a 40ª Expo Cláudio. Receber a chave do município em quesito, rodeio, cowboy, arena, é grande responsabilidade ao lado das princesas? Claro, a gente tem que honrar, né, essa faixa que a gente carrega. É muita responsabilidade receber as autoridades que estão chegando, o povo claudiense, né, que com tanto carinho recebe a gente também. É muito bom estar... poder representar a beleza claudiense, as mulheres e representar essa festa ao lado das meninas aqui também, né? Muitas pessoas não sabem, mas o circuito de rodeio, a presença das princesas e da rainha, sem nenhuma possibilidade de dizer qual seria maior. Isso significa assinar Cláudio de forma a levar o nome dele. Daqui a um ano, vocês têm essa incumbência?
Claro, com certeza. Eu acho que pro resto da vida, né? Com certeza vai ser bem inesquecível esse momento. A arena, cowboy, touro de invernada, cachaça, mulesada. O que vai ficar pra você de lembrança da 40ª Expo Cláudio? Bom, acho que vai ficar tudo. E eu já tô até ficando com saudade, gente. Porque é a melhor festa, né? Pra mim foi um privilégio ser uma das princesas. E tá tudo muito bom, gente. Muito bom mesmo. Aô, rodeio! 40ª Expo Cláudio. Beleza, simpatia e qualidade. Aproveitamos nessa oportunidade para levar o nome da gestão 2013 na pessoa de seu comunicador social, Darley Lopes. Darley, como está sendo o seu trabalho à frente desse evento maravilhoso, 40ª Expo Cláudio? É muita correria, mas tudo recompensa. É ver o povo feliz, ver o povo gostando da festa. Recorde de público ontem, mais de 15 mil pessoas, recorde do Parque Exposição. Então, com muita alegria, a gente realiza essa festa. Vocês esperavam isso, Darley? Por um lado, esperava, mas ontem foi muita gente. E gente de toda a região, o povo de Cláudio compareceu, o povo de outras cidades compareceu. Então, a gente fica muito feliz com isso. Isso fortalece a expectativa para a 41ª Expo Cláudio? Fortalece a expectativa. Vai ter mais novidades para o ano que vem. A grade já está sendo estudada. Então, a gente quer lotar esse parque mais ainda. Portal de Cláudio com vocês na 40ª Expo Cláudio. Domingo, dia da família. Como é estar presente mais uma vez na Expo Cláudio, 40ª? Ótimo, é uma exposição que a gente nunca esquece, né? Uma festa que todo mundo gosta e todo mundo participa, é uma festa muito boa. A expectativa de esperar um ano para que chegue mais uma Expo Cláudio sempre será assim? Tomara que sim, né? Que a gente poder sair com as nossas crianças, poder passear e aproveitar o dia, né? Você tá gostando? Tá, não. O que você achou de mais gostoso na Expo Cláudio? Pula. Mariana, Oliveira. Oliveira. Pula. Silêncio, e você? Ana. Ana Catarina. Oliveira Salomé. Segurança, esquema, tudo perfeito para a 40ª Expo Cláudio? Sim, está tudo na maior conformidade aí do andamento. Alguma estratégia teve necessidade de ser refeita? Não, aqui tá tudo tranquilo, graças a Deus, a população ajudando, a compreensão da gente. A 40ª Expo Cláudio, então, está dentro da expectativa? Sim, tudo dentro da expectativa. River, num domingo da família, em que se espera o maior contingente de familiares, claudienses, visitantes, isso pode ser esperado com categoria pela... Pode sim, porque a gente está bem preparado para qualquer aventura que acontecer. Né? Estamos aí com 27 seguranças da rede técnica na região aqui agora. É nova na região, mas está chegando para pegar o espaço. No mundo em que as mulheres estão para mandar, alguma dificuldade ser representante feminina na segurança de Cláudio? Não, não. Pelo contrário, tranquilo. Nós somos 8 mulheres aqui e estamos mandando bem. E a 40ª Expo Cláudio está de parabéns? Bacana, viu? Está de parabéns o prefeito, né? Tranquilo. Enfrentaram alguma dificuldade? Várias, viu, Margarete? Várias dificuldades, mas porém, soubemos sair. Beleza. Mais uma vez, impera a orquestra da simplicidade com a harmonia de uma segurança sem precedentes. Com certeza, muito bem. As mulheres, as seguranças, né, femininas, estão de parabéns, trabalharam muito bem. Né? Algum incidente? Teve na quarta-feira, foi quarta, não foi? O moço fraturou a perna. Ele foi para Betim e fez cirurgia. A segurança disse estar aliada
a saúde. Isso é uma verdade? Vocês estão em parceria? Estamos, com certeza. Sim. Eles estão ajudando nós muito. Está protegendo as famílias. É uma prioridade para vocês? Sim, sim. Algum incidente com os peões? Teve, mas tem maior de gravidade. Você já participa a quantas exposições? Acho que é cinco. Já quatro para a exposição. E podemos dizer que está tranquilo na 40ª? Está tranquilo. Liderança da equipe, o com a gente, se copia com a Pernet. O gordinho do som vai lá, animal brinquedo. É do Danilo Canciano, agora vai puxando, administrando, pulando, picado. Fernando Marques Pereira, aí está bonito, pula fora. Tá bonita, ai, ai, ai. Tirou. 40º Expo Cláudio, o que vai permanecer? Rodrigo, muito bom, quero parabéns à festa. A gente é o terceiro ano que vem com essa festa. Quero parabéns à festa. Muito obrigado, professor. O mais importante é estar aqui todos unidos em um só sentir, em um só pensar. Segurança, qualidade do evento. É muito bom aqui estar nessa festa, aqui todo mundo unido, começando um campeão, tudo unido, um com o outro. É, Rodrigo, parabéns, Cláudio. Festa muito linda, show muito bom. E a maravilha, beleza, numerada aqui bastante. É. Independente do resultado, podemos dizer que a união fez a diferença? Eu acho que não, não faz diferença não, acho que é tudo igual. Ação. Ah, bastante dinheiro, Rodrigo, bastante. Bastante dinheiro, bastante. Isso atrai a mulherada? Ah, bastante. E mãe, morre de ciúmes? Minha mãe não sabe, não. Ela fica brava com o poder, eu não gosto do meu poder, mãe. Expo Cláudio, local privilegiado para assistir de camarote. Festa muito boa, de Minas Gerais. De onde? São Gonçalo do Pará. Gonçalo do Pará, tá gostando? Tô gostando muito, uma festa muito boa. Você chegou que dia? Cheguei na quinta-feira. Tá valendo a pena. Oi? Tá valendo a pena. Faz parte desse agito? Faz sim, é uma alegria muito grande a gente estar junto com essa galera, esse calor, essa massa humana, a gente está junto aqui sempre na Expo Cláudio. Isso que é gostoso! Vai pra cima, Cláudio! Esse resultado já era esperado, recorde de público? Já era esperado, Cláudio é sucesso em toda a região, por isso que a gente agradece sempre essa galera aqui e vai pra cima dançando com eles. 40º Expo Cláudio, valendo a pena? Sim, valendo a pena sim. Quero saber uma coisa de vocês aí. Cadê o grito da galera de Cláudio? Cadê o grito da galera de Cláudio? Sim, é muito gostoso a gente estar aqui. Há 4 anos eu trabalhei em Cláudio, retornei esse ano novamente com Lux Produções. E é muito gostoso a gente estar dentro do rodeio. Eu comecei no rodeio dentro da cidade de Cláudio. Hoje estou aqui novamente. Agradeço muito aos competidores, que é muito companheiros da gente, e eles sempre estão unidos para que a gente possa fazer esse trabalho maravilhoso junto com eles. Nós temos aqui os palhaços, as seguranças de arena. Podemos dizer que os peões sempre vêm com essa expectativa, hein, Cláudio? Sim, eles sempre vêm. É, os salva-vidas a gente chama de os verdadeiros anjos da arena. Então, eles arriscam suas próprias vidas para estar salvando a vida dos competidores. Então é muito gostoso isso, ver eles trabalhando. Eles são grandes profissionais. Muitos deles também já foram peões. E hoje eles estão fazendo esse trabalho. Parabéns. Quase que o prêmio fica em segundo plano. Na verdade, participar se torna mais importante. Participar se torna mais importante. Obrigado a essa galera aqui. Vamos tocando lá. Carlos Zé Corte Vermelho, Evangelho da Rocha Pereira, o desafio do bicho novo do Danilo Cassiano. Ele vai na pilha, uma solta pro lado. É só pegar o bicho novo. Administrou, estica o braço, não. Tá rodando, aí tá bonito. Merece gol. Pode, pode, pula, foi! Evangelho da Rocha
família, participar da 40ª Expo Cláudio. É importante para nós, claudienses? Ah, com certeza, né? Acho que é tradição, é todo ano e não pode faltar. E a gente tá aí acompanhando, né? Domingão com a família, com a esposa e com todo mundo, é isso aí. Festejar. Deixar o aconchego do lar, a meinha no pé e a televisão do domingo para prestigiar turistas, visitantes e principalmente o nosso claudienses. É importante, Claudio? Com certeza vale a pena. Vale a pena? Claro, muito. Apresenta a família. O domingo da família está sendo bom? Ótimo, com certeza. Maravilhoso. Aproveitar que estamos sem chuva, um céu maravilhoso e uma 40ª Expo Cláudio a todos vocês. 40ª Expo Cláudio, festa da família. Faz toda a diferença. Faz toda a diferença, eu estou aqui com toda a minha família. Sossego, tranquilidade, segurança, esses são os requisitos, pai e mãe? São esses nossos requisitos. Pai e mãe, o que mais pode querer para os filhos na 40ª Expo Cláudio? Paz, muita paz, né? É muito importante ter paz e amar eles bastante, né? Pra gente amando, quem sabe no futuro não tenha problema com eles, né? Muito amor. Você tá gostando de ver os peões? É o mascotinho, né? Então eu gostaria de vocês, Hernando Marques, com 206,70. Autoridade na beleza, autoridade na arena. Como é resguardar e ter esse título? Expo Cláudio, Rainha 2013. É muita responsabilidade poder estar entrando nessa arena, representando não só a beleza, mas a Expo Cláudio em si, né? Mostrando para todo mundo como é a festa, que está sendo uma festa muito bonita, muito bem representada pelos peões também, que estão dando um show ali na arena, né? Locução, rodeio, entretenimento. 40ª Expo Cláudio, deixe-nos uma mensagem. Olha, 40ª Expo Cláudio, mais um ano, a comissão organizadora está de parabéns. Essa festa maravilhosa para o público, tá aí, pessoal veio, prestigiou, gostou. E tá, hoje nós estamos na final, né, no tarde de domingo. Estamos aí, Expo Cláudio, Expo Cláudio, aqui o rodeio está no sangue. Sono, cansaço, voz indo embora, tudo isso vale a pena? Olha, vale porque o mundo do rodeio não tem um mundo melhor que isso. O mundo do rodeio não é um estilo de vida, é mais que um estilo de vida. É rodeio.